caneta azul, azul caneta. Pô, olha a casa do homem, filho. Esqueça tudo. Olha a viatura do homem. Fala, galera do Pode Pá Visita, estou de volta e hoje estou numa casa muito especial para essa volta triunfal aí. Vocês já devem ter ouvido falar, caneta azul, azul caneta. É ele mesmo, Manuel Gomes. Vamos visitar a casa do homem. Boa tarde, aí, amigo. Ó. Beleza? Tá aí? Tranquilo? Tudo bem, meu irmão? Saudade, eu sou demais, minha amiga. Porra, que beleza. Honra vir visitar a sua casa. Prazer todo meu. Vi que a casa hoje tá movimentada, cheia de carros na porta. É, muita gente aqui hoje. Hoje vai ter uma resenha aqui hoje, aqui, um churrasquinho. Sempre churrasco hoje? Pô, eu churrasco, eu sou carioca, não gosto de churrasco. Ah, 7 horas da noite tem um churrasco aqui, ó. A casa aqui é um pouco grande, cabe muita gente, né? Pô, que casão, hein, papai? Eu vivia na casa apertada, agora tá uma casinha meio folgada. Aqui o sofá, pra gente sentar aí, tranquilo, né? Aí, vou sentar, porque eu já fiquei curioso. Curioso? Eu sou um cara curioso. O que é que você curia mais? Eu vou curiar agora. Diga. Que eu quero saber, que eu nunca vi em nenhum lugar você falando sobre isso, eu gostaria de saber. Como começou o Manuel Gomes? Porque acho que o Brasil começou a conhecer depois do Caneta Azul, Azul Caneta. Pô, é a partir de 2019, né? A partir de 2019. Caneta azul, azul caneta. Verdade. Mas antes disso, como foi a história? Até esse momento... Antes disso, eu trabalhava na roça, na fazenda, né? Aí eu já gostei mais ainda. Lá era bom demais. Eu amo fazenda. Lá tinha muito passarinho, a gente divertia, ali eu brocava a roça, derrubava. Sabe o que é brocar roça? Na foiça, brocar roça. Aí derrubava, tocava fogo, cortava, aí plantava arroz. Lá eu plantava arroz, lá eu plantava milho, feijão, muitas coisas eu plantava, né? Aonde era isso? Lá no Maranhão. No Maranhão? Maranhão. Bem pertinho, né? Bem pertinho. Pois é, município lá de Balsa, lá na fazenda, né? Aí com muito tempo, trabalhando de roça direto, eu já cantava minhas musiquinhas. Em 2017 eu já fazia música minha, né? Já cantava um pouquinho, né? Aí ia trabalhando direto. Aí em 2007, fichei na empresa. Até hoje sou fichado, graças a Deus, né? E trabalhando lá direto na empresa e fazendo música. Em 2019, aquela música minha, aí eu fui pro colégio em Balsa. Aí chega lá, eu perdi minha caneta, né? A professora daquela briguinha comigo, porque eu perdi a caneta. Porque eu tava muito avexado. Aquela canetinha bica, azul? É, azul. Aí eu andei de bicicleta, muito avexada. Aí ela foi na hora de fazer a prova que dei a caneta. Aí eu pedi à professora, ah, eu tô ocupado, os alunos, os colegas não estão ocupados. Aí eu fiz a música na caneta azul lá dentro do colégio, né? Aí lá na empresa eu cantei a música e o pessoal jogava na internet. Aí o pessoal gostaram demais, até hoje, né? Não, isso aí foi um estouro no Brasil. Estouro, verdade, né? E aí... O que eu acho mais maneiro é que a galera abraçou o Manuel Gomes. Abraçou o Manuel Gomes. Mas ele é um cara querido, eu já noto quando eu chego aqui. É um cara merecedor. É, eu vejo que ele fez música com rapper hoje em dia. Foi, com sertanejo. Com piseiro. Pessoal, tudo fizeram essas músicas. Eu fazia minhas músicas e o pessoal fazia, botava esse tipo de coisa. Sertanejo, rap. Até rap você cantou? Até rap eu cantei. E aí daí pra cá o pessoal gostava da música. Aí a Caneta Azul estourou no mundo, eu fui fazer show. Até hoje eu tô fazendo. Tem uma Lá Ele. Tem a Lá Ele, com Tinha Ri, né? Tem um rap que é o... Existe um lugar, né? Existe um lugar. Mas existe um lugar. O pessoal gostava demais daquela música, né? Existe um lugar onde encontro paz. Aí eu tô gravando agora o clipe que eu vou lançar agora, o clipe da Ceiça. É da minha autoria, né? Pela Ceiça, você vai ficar sabendo que eu estou te escrevendo, mas eu não vou te esquecer. A minha vida é de noite. É só pensando em você. Eu sou apaixonado só por música brega, que chora assim, né? Eu também gosto. Gosta? Música brega é comigo mesmo. Não tá de beber umas duas. Os românticos, né? Os românticos sofrem. Aí tá, eu não gosto de me lembrar daquela última mensagem que você me escreveu. Que nosso amor tinha acabado. Eu fiquei desesperado e chorando por você. Vou lançar esse clipe agora. Yeah! Bate palma, galera, ali, ó. Um show particular, a gente veio na casa do cara e ganhou um show particular. Aí tem aquela música também que fez muito sucesso, aquela eu vou deixar de ser besta e arrumar uma mulher pra mim, que eu vejo só os outros com a mulher nos braços, fazendo assim, ai, ai. Outra coisa, esqueci.
Eu tinha que cantar primeiramente, a Caneta Azul foi sucesso, vou cantar lá agora pra vocês. Caneta Azul, azul caneta, Caneta Azul está marcada com a minha letra. Todo dia eu viajo pra o colégio com uma caneta azul e uma caneta amarela. E eu perdi minha caneta, eu peço, por favor, que encontrou, me entrega ela. Mas até hoje nunca me entregaram minha caneta. Nunca te entregaram? Acho que tá guardada. Mas agora tá podendo comprar a caixa de caneta, tá podendo comprar a fábrica de caneta, meu parceiro. A preferida era minha que eu perdi no colégio, né? Aquela... E não achou nunca mais. Não achei ainda. Aí vale um dinheiro. Se acharem, vão leiloar essa caneta, mano. Verdade. Maneiro. E agora que ela vai mostrar minha piscina, bora lá? Vambora, bora. Eu quero ver, tô aí pra conhecer tudo. Ali cabe umas 10 pessoas dentro, né? Aqui a vizinha senta aqui, tomar aquele refrigerante. Ah, né? A galera já tá arrumando as coisas, hoje já, vai ter já, sol, já. Vai ter banda. Vai ter tudo. Olha aqui a piscina. Quiser mergulhar aqui dentro, tá, e ela tá cheinha, viu? Pô, olha a casa do homem, filho. Aí, ó, visão. Agora já sei o caminho. As palmeiras bonitinhas ali, ó. Tudo bonitinho, as plantas aqui, ó. Linda demais, né? E aí, tu gosta de cuidar da casa? Cuida, ah, só tá bonitinho. Não tem muito tempo, né? Não. Trabalhando bastante. Tá só com uma semana aqui. Não tá bem organizado, não, porque nós estamos com uma semana que estamos aqui, né? Ela tá um pouco bagunçado com uma semana. A casa é grande, não tem como arrumar rápido ainda. Não tem. Mas vou deixar ela no jeito, bem limpinha, né? E aí, hoje em dia, morando nessa casa aqui, lembrar de onde tu morava, fala, pô... Eu morava no sertão, só tinha passo cantando, né? Coisa boa demais, né? Mas que é bom também, né? É bom, tranquilo. Porque também tem os passos que cantam, lembra lá da minha região, né? Beleza. Porra, aí, que maneiro. Vamos conhecer, aí, quero conhecer mais, viu? Bora, tem mais coisa pra conhecer. E hoje a bagunça vai ser aqui? Vai ser aqui. E você é pra estar também aqui na nossa bagunça. Se não é, vou ficar aqui, hein? Hoje é pra ir até o dia amanhecer hoje. Eu gosto da bagunça. Pois é. Sou chegado na bagunça. Eu também gosto. Agora nós vamos subir lá em cima, lá mostrar lá os quartos. É bom que eu já falo com a minha mulher, tá filmando, eu falo, tá vendo, amor? Manuel Gomes mandou ficar aqui na casa dele, verdade. Não posso dizer não. Nós mostrei a primeira mesa aqui, ó. Nós entramos aqui. Mesa hora de jantar. Isso aqui é a mesa do jantar também, ó. Linda demais. Que hoje o Manuel senta na ponta. Na ponta, e o daqui desse lado. Ó, gostei já da frase aqui, ó. Gratidão. Verdade, aí, ó. Cabe 8 pessoas aqui na mesa, né? Muita gente, né? Tem o teu filho aqui, né? Tem, aquele aí, meu filho. Brabo, chega aí, filhão. Gosta aí? Pô, trabalha contigo? Trabalha comigo, mora comigo. Porra, maneiro. É nós dois na casa que mora junto, né? Eu e ele. E lá do Maranhão também. Maranhão também. E aí, orgulho do paizão? Muito. Aí sim. Canta também? Não, canta não. Nem bola. Vamos botar ele pra cantar. Tem que botar ele pra cantar. Tem que botar ele pra cantar. Não pode ficar parado, porque daqui um dia eu tô velho, não aguento mais cantar e o filho é novo, tem garganta pra cantar, né? É isso. Não é isso? Deu certo? Fica só em casa, curtindo, fazendo as festinhas. Pois é, só em casa não pode, tem que trabalhar. Tá solteiro, mano? Tô solteiro. Olha aí, ó. Olha aí. Manuel está solteiro, gente. Bora subir aqui em cima, olha aqui. Vou lá mostrar. Quarto que não acaba mais, é muito quarto. Vou lá mostrar aqui o meu quarto, isso daqui, ó. Ainda não tá bem organizado, nós estamos só com 5 dias aqui arrumando as coisas, né? Tá bom. Mas dá. Pô, então calma aí. Nós fomos os primeiros a visitar aqui, verdade, ó. Verdade. Aqui é onde mandei o gol. Cheiroso, gole, hein? Cheiroso. O quarto é cheiroso. Olha aqui a cama bonita. Olha Manuel Gomes, filho. Esqueça tudo. Olha aqui a visão. Só olha lá pra piscina. Bonito, né, ó. Olha o bonitão lá da natureza, só olhar. Que caxanga, hein, pai? Pois é, muito bonito demais, né? Uhum. Não pode pular aqui, né? Pra tomar banho, né? É, melhor não pular, melhor não arriscar, não. Melhor não arriscar, não. Muito maneiro. Vou lá mostrar aqui a outra área aqui da casa, aqui perto do seu quarto. Aqui é uma banheira. Aí, ó. O banheiro demais, do né? Homem. Aqui, quiser banhar aqui dentro, você pode vir qualquer hora banhar aqui nessa banheira, né? Ih, aqui, ó. Isso aqui é a mulherada, ó. Gosta, vai, né? Vai gostar, ó. Bora. Alguém vai gostar, né? Aí, ó. Mulherada já, ó. O homem tá solteiro, filho. Pois é, lá não tá no jeito, né? Tá no jeito. Bem arrumado, cheiroso. Nossa, cara, cheiroso. Relógio de quem? Deixa eu ver esse relógio aí. Isso aqui é meio brilhado com ouro, né? De prata, quer dizer, né? Bonito, né? Gostei, hein? Gostou? Tá chique, hein, mano? Pois é, mas não tá tão chique, não, mas é assim mesmo, né? Vou lá mostrar outros quartos ali. Ah, mostrei. Bora! Os quartos de visita aqui é o meu, né? Isso aqui é o guarda-roupa, você deu uma olhada aí, né? Maneiro, tá aí, ó, pá. Chapéu da roça, tem chapéu da roça? Tem, pra lembrar da roça. Calma aí, galera, pega o chapéu, bora. Pô. Isso aqui é pra lembrar do tempo que trabalhava na roça. Bom demais isso aqui, ó. O da roça própria é esse de palha. Lá não usa muito chapéu de palha em roça. Se você não sabe o que é roça, eu sei, aqui, ó. Aí, ó.
Aí já não se queima no sol, né? Só que aí, ó, o Manoel já lançou aqui, ó, hoje em dia, com Juliette. Pois é, aí, ó. Ele manda o chapéu da roça com o Juliette. Que já é o quê? A união da roça, com a cidade. Com a cidade, verdade. Também que você entende bem, né? É. Isso. Eu gosto da roça também. Eu também gosto, eu nasci dentro da roça e adoro roça, né? Apesar que a gente só come da roça, que é o arroz vem da roça, né? E esse aqui é o meu quarto de visita, as pessoas que chegam aqui pra visitar. E aí, ó. Quem visitar Manoel já sabe. Dá uma bem arrumada, tá, tá, chega só a peça da cama, do colchão, né? Balinha, inclusive. Balinha. Se quiser chupar balinha, tem umas duas aí, ó. Aí. A hora que tiver um pouco agoniado, só chupar a balinha, tá beleza, né? Tá agoniado, chupa a balinha. Balinha fica bom, né? E dá uma relaxada. Relaxada. Gostei. Gostou, né? Hoje a bagunça vai cantar solta aqui. Hoje não tem um bocado de zoado aqui, ó. Amanheceu o dia hoje ali na piscina, nós. Quem vem? Fala aí. Guilherme Santiago. É isso, Guilherme Santiago que vem hoje, né? Tirulipa vem também? Tirulipa, nós convidemos ele, não sei se ele vem, né? Convidemos. Isso que vem, né? Eu gosto de tu, Tirulipa. Boa pessoa. Vi. Ele é do bem, né? Ela é do bem. Matou o cara do bem, por isso eu não gosto de você, mano. É verdade. Se é pessoa do bem, eu gosto de acompanhar outro, né? Pessoa boa, né? Já fez campanha da caneta azul? Campanha? Cadê as marcas de caneta azul? Tem que patrocinar o cara que tá mais bombando caneta pois azul, é, né? Mas talvez não vai fazer ainda, né? Tem que fazer, pô. Tem que fazer, tranquilo, né? Vou lá mostrar outro quarto agora. É muito quarto, hein, Manoel? É muito. Isso aqui... Pô, já tô perdido na casa do Manoel, cara. Ainda nem entrou dentro da casa, tá perdido, né? Quando entrar dentro, aí acaba se perder tudo. Aqui outro quarto, de outras visitas também, né? Ó, mas ele já botou um ursinho aqui, ó. Já. Aqui, quer ser pai de novo, mano? Quero ser primeiro pai. Eu tenho um filho agora da adotiva aqui, tô cuidando dele. Aí eu não casei, eu quero casar ainda, né? Vai casar ainda? Quer ter filho? A mulher vai ter filho, né? Eu não. É, a mulher não é assim. Sei lá. É, no caso ela vai ter um... Então, você quer que uma mulher tenha um filho seu? Quero que ela tenha um filho meu, né? Quer? Quero que ela tenha um filho meu, que eu não tenho nenhum, né? Ó, tá tudo pronto já pro Manoel casar, tá? Então aí, ó, quem fosse candidatar pra casar com o Manoel, já está tudo pronto, já está tudo organizado. A cama tá pronta, né? A vida tá tranquila agora, né? Tranquilo, graças a Deus. Tá fazendo carvão tá aceso. Tá aparecendo um pouco, né? Então tá... Qual a parada mais maneira que você conquistou até agora, você acha? Mais maneira faça aqui, conquistei até agora, né? Coisa mais maneira. Mais maneira, faça aqui, né? E o que, que você quer conquistar mais? Quero conquistar mais, fazer mais alegria pro povo, andar muito. Quero gravar mais outro CD, mais uns clipes mais bonitos, pessoal apoiar muito, né, divulgar. E levando, ir pra frente, né? Vai fazer um álbum? Fazer um álbum mais novo. Bora ali mostrar outro quarto ali. Bora! Aqui tem uma sala ainda, que você não viu a sala, vamos mostrar aqui a sala, olha. Que isso? Os visitantes que me visitaram, tem uma sala aqui de sentar. Sala de cinema, parceiro. De cinema, verdade, aí, ó. Boa demais, aí, ó. Chegou aqui, cabe muita gente conversando, ó. Depois do almoço, pode vir pra sala, conversar, tranquilo. Dá uma relaxada. Relaxar, botar os papos em dias, né? Põe a balinha boa que eu peguei no outro quarto aí. Pois é, boa demais, né? Porque chupador rende novo, né? É. Você gostou da balinha? Gostei. Ô, você vai morar mais eu agora. Vou ficar aqui na casa do Manoel. Pois é. Que tal? Amor! Aqui não é bom resfriado aqui? Vou ficar aqui que tá maneiro, tá rolando festa, tá rolando sertanejo que eu gosto também. É. Verdade, coisa boa, né? Aqui teu álbum tu quer o quê? Misturar brega? É, brega aí com shot aí. Eles vão tocar um bocado de coisa. Agora vou lá mostrar o quarto do meu filho. Quarto do teu filho, bora. Bora lá. Não para, filho. Entra para aqui, não. Um quarto aqui, outro quarto ali. É quarto. Entra lá. Quer me adotar não, mano? Rapaz, era bom, né? Porra, eu sou um bom filho, aqui, cara. Isso aqui é o quarto do meu filho. Ele fica tranquilo aqui, gastando, imaginando o que vai fazer no outro dia, quantos mil reais ele vai gastar. É assim, o emprego dele é gastar dinheiro, né? O negócio dele é gastar dinheiro. Gastar dinheiro. Eu trabalhando e gastando. Pô, tá bom. Ó, quer me adotar, não? Me adota aí, eu já fico aqui também. Eu gosto de gastar dinheiro também. Gosta? Gosto. Mas pra gastar dinheiro, basta um pra gastar dinheiro. Porra, aqui é... Ela que tava aí. Tem pra mais um, não? Tem, né? Tem, deita aí, cochila aí. Deu pra cochilar? Porra, gostei, cara. Bom demais. Porra, gostei. Né? Aí, vou te falar. Porra, a vida tá maneira, hein, mano? Tá bom demais, né? Tá maneira, cara. Tá tranquilo, né? Tá tranquila. Posso você vir pra cá qualquer dia, trazer sua família, ficar todo mundo aqui, né? Você riu, né? Vou trazer. Vou vir mais te visitar mais aqui. Pois é, pode vir tranquilo. Gostei. As portas estão abertas, qualquer que você quiser vir aparecer, né? Tá cheio de projeto aí, cheio de coisa na vida. Cheio de projeto, você vai trabalhar muito mais. Alguém tá fazendo um rap? Porque eu gosto de rap também. Vamos ver. O que a galera do rap, tem que botar um desses sets assim, já viu esses sets que é um monte de gente cantando? É, cantando. Aí você mora mais, você vai trabalhar muito, né? Eu não paro não, né? Não, você gosta de trabalhar?
pô, acabei de vir do Rio de Janeiro dirigindo. Mas, só pra você. Mas trabalhar não é só dirigir, não. Nós não, que, nós, agora eu tô trabalhando, nós tô entrevistando. Nós temos que ir pra roça também. Aí. Eu cantando e indo pra roça. Sou bom, tá? Pois tranquilo, mas vai topar mais eu, trabalhando, né? Toco bem os cavalos lá. Boi, né? Eu mexo boi. Bezerro brabo, tudo que é maquinário. Primeira vez que eu toquei um gado, tinha 6 anos de idade. 6 anos? Ah, então você já sabe da carreira. Ou né? Desde de novo. Então, tá, já entendo, já tenho um pouco, né? Ó, meu sonho é comprar uma fazenda. Fazenda? Já comprou a tua? Eu já comprei. Eu ainda não. Pois tá no tempo você comprar. Pô, mas eu tô trabalhando aqui pra isso. Ao comprar minha fazenda, aí vou ter os cavalos arrumados lá, cavalo, a gente vai. Cavalo, jumento também, é bom pra tocar os gado. Tocar os gado. E aqui a visão bonita pra olhar de cima, né? Olha aí, seu olhar. Aí, ó. E a casa tá como? Movimentada, filho. E é porque nós estamos só com 5 dias que estamos aqui, não tá bem organizado, né? Não, mas tá organizado, tá bonitinha a casa. Tudo certinho. Falta muita coisa. Quer dizer, bonitinha a casa é foda, né? Mó mansão que o cara tem. Pô, palácio. Palácio de Emanuel. Pois é, tá aqui, ó. Em Alphaville aí. Tem uns bigodinho mexicano. Olha lá, style, hein? É verdade. É, lá no México é o estilo. É o estilo, né? Geral só lança o bigode. Coisa boa demais, né? Ticanito. Então quem lança o bigode, eu falo, ó, tô ticanito quando lançar o bigode. Ticanito, né? Ó, o cabelo tá bonito. Tá bonito. Fez o implante aí? Fiz o implante. Ih, ficou bonito, hein? Aí tá começando a crescer ainda, não tá bem cheio demais, vai encher, né? Eu botei 14.600 e poucos cabelos, fio de cabelo. É, ficou bom. Tá arrebentando agora. Vai entrar no dia 3, agora 4 meses que eu fiz isso. Os dentes estão arrumados também, arrumado filho. Também. Pô, os meus não arrumei ainda não. Mas tá novo, tá no tempo. Tá meio amarelado. Amarelado, mas tá bonito. Tá maneiro? Tá maneiro, tá bonito demais. Aí agora, você achou da casa? Cuidado pra descer e não cair, né? É, com essa escada aqui, e pra ó, subir é fácil, né? Botou as luzinhas aqui, maneiro. Maneiro. Olha, já é a decoração do Natal também. Tá olha, na árvore aqui tá já. Tá já. Ah, não lembro, mostrei ali a churrasqueirinha miudinha que tem ali, ó. Ah, ali dentro é a churrasqueira. É, a churrasqueira ali, a gente assa a carne ali dentro. Hoje vai rolar um churrasco? Vai. Churrasco, sertanejo, tudo de bom. Aí, ó. Bregão, né? Chope. Do Bolinha. Do Bolinha. Que olha lá, bom. Tu que é o Bolinha? É, pra ser bolão, né? Mas ficou bolinha. É que você era bolinha quando lançou a marca. Agora. Né? Mas tá bom, tá bolinha ainda, tá bolinha ainda. Olha, contar a história que eu não lhe contei. Conta. No dia 13 de dezembro agora, eu vou pros Estados Unidos receber um prêmio lá agora, né? Que isso? Demora lá, mas eu? Internacional, hein? Internacional. Eu fui lá no mês de março, agora eu vou agora em dezembro, né? Vai ganhar um prêmio? Ganhar um prêmio lá. Me ofereceram um prêmio pra mim receber lá. Dia 13 agora, né? Bora mais eu? Pô, bora? Então eu fecho, hein? Eu também de andar de avião, que ela já morreu. Eu sou desse coragem. Que entra e vai embora. Pô, convida. Pô, estamos juntos. Sai mais eu, viu? Bora? Bora. Você entende queimar carne? Assar carne? Sou bom, tá? Aí, eu ó. Gosto de ter churrasco também. Hoje à noite nós vamos queimar carne aqui, né? Hoje vai ser aqui. Vai ser tem aqui. Tem bolinha de festa já. É. Carvão já tá aí. Carvão já tá ali esperando. A chopeira já tá montada. Tá montada. Equipamento de som, a galera montando. Montando. O que falta mais? Mais nada. Mais nada, tá quase tudo no jeito, né? E é, agora que tá solteiro, tu vai convidar a mulherada. Convidar a mulherada, tá de novo de vinho, fez aquela brincadeira, tá tranquilo, todo mundo alegre, contente. Pronto. Ó, ele é um cara apaixonado, carinhoso. Carinhoso, né? Verdade. Mas eu não desgosto de ninguém. Ele gosta de cantar a sofrência, mas ele não gosta de sofrer, não. Não. Mas tô sofrendo ainda. É? É. Sou surfista. Surfista? Você vai compor uma música pra mim? Vamos ver se eu faço ainda. Como é que você quer que eu faça? Compõe pra você. Aí você que sabe, ou... Como você quiser. Tá certo. Surfista é um homem artista que também é trabalhador. Tá hoje na casa do Manel Gomes, que é um grande cantor. Por onde que eu tô passando, eu tô procurando, é só meu amor. E você, Hamilton? Por onde eu tô passando, sabe pra cima. Procurando amor, e você, o que diz? Que isso? Não, eu já achei meu amor. Sou casado, minha mulher exato. Linda, te amo. Cíntia, manda um beijo pra Cíntia. Beijo pra você, Cíntia. Cíntia, eu sou solteiro, tô aqui com seu maridão. Sei que ele é muito amigo e boto ele no meu coração. Homem que trabalha tanto, eu conheço a feição. Conheço a feição do homem trabalhador, viu? Aí, meu irmão! Ô, Cíntia, você tem um homem que trabalha bem. Parabéns pra você, seu irmão, um homem... Honestidade, isso aqui é um homem, é um amigão. Aí, apaixonei pelo mar. Aí, apaixonei por esse cara. Tchau, tchau, Marão. Cíntia. Fala tchau. Só ela vir de noite. Também ela vem pra cá hoje? Pra nosso mas tá lá no Rio de Janeiro. Mas qualquer dia ela vem. Qualquer tá dia lá. Ela vem. Quando a gente vier pra São Paulo, vou vir é. Aqui te visitar. Possa vir, trazer sua família, todo o prazer seu. Que eu recebo aqui na minha casa. Aí, esse cara é muito coração. Tirou onda, ó. Vou te dar meu óculos que eu amo de presente. Presente, coisa beleza, né?
Que tava, isso? Tava precisando. Agora ficou estiloso, hein? Agora o sol não me queima, não, né? Porque eu tava sem sotaque. Não, esse aí é o mais estiloso, esse óculos aí. Pois, pronto, coisa boa demais, né? É. E você? Tirou onda. E aí, ó, eu tô usando o chapéu do Manuel. Não, que eu vou te devolver, tá? Ele vai andar no sol, o sol não vai queimar ele, né? Ele é espertinho aí, ó. Ele viu que aqui tava de sol quente, pegou o chapéu, pá na cabeça. Botei na cabeça e eu esqueci de dar o chapéu pra ele, mas ele lembrou. Pegou o chapéu na cabeça. Eu peguei aqui, ó, pra pô, proteger do sol. Do sol, né? A gente que é da roça sabe como é que é. Já né? Sabe como é que é. Já né? Chegou no calor, tem que botar o chapéu. Tem que ter o chapéu. Pô, eu tinha dado meu óculos pra você, mas aqui, ó. Esqueci que a produção trouxe um especial pra você, mano. Aí foi? Mas se você quiser o meu também, eu te dou tudo que você quiser. Boa, né? Lá ele. O tudo óculos, em né? Relação ao óculos. Lá ele. Pronto. E que você acha que eu queria o quê? Não era o óculos, não? Não, é que sabe como é que é, né? Olha, às vezes tem bonito. Gente que entende errado. Aí, que isso? Aí tá bom. Olha. Quanto é bom que proteger o sol. Olha aí, ó. Tô andando pro sol, tô fazendo caramba. Pô, tu tá estiloso agora, papai. Obrigado. Presente especial pra você. Obrigado de coração. Você é uma pessoa muito boa, né? E quando você vier, traga outro pra mim ainda, de novo, que eu gostei. Ah, tá de carro novo? Tô de carro novo. Cara, vamos lá olhar? Você quer conhecer o carro? Pô, eu gosto de carro. Gosta de carro? Eu gosto de carro, é. Poxa, pronto, bora lá. Bora lá mostrar ali o carro novo. Você gosta de carro, então vamos lá mostrar. Dirige? Tô começando a aprender, né? Dirigir, né? Ah, então tá de motorista, né, papai? Tô de motorista tá por ali. Mas tá aprendendo? Tá pra autoescola? Tô aprendendo, tô na autoescola, né? Ah, moleque! Tá aqui meu carro que comprei agora. Aí. Beleza? O homem comprou. Olha a viatura do homem, filho. Que isso? Olha o carro do homem. O homem está montado na viatura. Olha aí, ó. Que isso? É bonito. Agora tá com kit completo. Sério, a hora que quiser virar pro Maranhão, tá o carrão aí, né? Ó, já tem a essência de trabalhador da roça. A roça. Aí o cara ainda conquistou o quê? A casa. A casa. Conquistou o carro. O carro. Agora você tá precisando a gata mesmo. Verdade, a rota na gata. Cara, o cara com um coração desse vai conseguir. Vai Deus, né? É isso. Vai devagar pra achar certo. Vai devagarzinho, que a hora chega, né? Uma hora chega. Uma hora chega lá, né? Obrigado pela recepção, meu irmão. Foi um prazer. E aqui ao lado do carrão do Manuel Gomes. E aqui, cabe dois carros ainda, né? Ih, ó, já tá aqui. Ih, já tá de olho. Você falou que teu filho gosta de gastar, mas quem gosta de gastar é tu, hein? É, não, eu gasto só um pouquinho, né? Tô sabendo. Aqui cabe outro carro, não fica uma vaga pra pessoa caminhar no meio. Qual o carro que você quer agora, então? Vai botar uma Hilux. Já deseja. Uma Hilux, hein? Uma Hilux. Que é um carro que aguenta a estrada, correndo o mundo, né? Pra ir pra fazenda também? Pra fazenda, que ela não bate, né? Maneiro. A Hilux, você corre um montão na estradona aí, estrada de chão, vai embora, né? Então bora. Aí, ó, a Hilux, ajuda o cara aí, ó. Qualquer hora, Deus ajuda que bota a Hilux dentro, né? É isso, meu irmão. Foi um prazer conhecer esse cara. Então a gente finaliza o Pode Pá Visita aqui, com essa história incrível. Vencedor. Começou verdade. Aí, ó. Não, quer dizer, começou muito antes do Caneta Azul, Muito, verdade. Trabalhou mas muito. Mas muitos conheceram depois desse momento aí. Verdade. E agora, cada vez crescendo mais, já cantando rap, cantando sertanejo, brega. Cantando tudo aí, o pessoal tá gostando. O que a pessoa pede, a gente canta, né? E compondo, compôs música pra mim na hora. Direto, verdade. Obrigado, meu irmão. Pois é. Quando eu era... Eu vou dar mais um recado. Quando eu tinha 18 anos, eu tinha um sonho, sabe de quê? De possuir uma bicicleta, mas eu não tive aquela oportunidade. Mas Deus me ajudou, comprei um carro. Aí, ó. Ainda mais que a bicicleta, né? Você pulou. Pulei por cima da Arapuca, né, da história. Pulou, Deus tirou ajudou, onda. Tirei onda e pronto. Não realizou o sonho com a bicicleta, mas comprei um carro. É isso. Que vale mais que a bicicleta, não é mesmo? Tamo junto, meu irmão. Tamo feliz, né? Foi um prazer, você é um cara abençoado. Você também, beleza. Valeu, meu irmão. Valeu. Valeu, galera do Pode Pra Visita. Tamo junto, essa é a história de Manuel Gomes. Visitamos a casa dele. É nóis.